Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com os playoffs da NBA. Playoffs da NBA. Primeiro round. Philadelphia versus Chicago Bulls, cara. Um jogo muito complicado. Um round muito complicado com o time do Chicago Bulls, que tem Jimmy Butler, tem Dwayne Wade. O time aqui tá forte ainda, do Chicago Bulls, hein? Então vamos aí pro nosso segundo jogo. Vai ser um segundo jogo dentro de casa do melhor de 7 jogos. Acho que não tem nenhuma novidade. Ninguém se machucou, ainda bem, né? Espero que continue assim. Mas o time do Chicago Bulls não mudou também. É o mesmo time, o mesmíssimo time aí do primeiro jogo. Jogo esse que nós vencemos. Olha essa camisa do Chicago Bulls, cara. Essa camisa do Chicago Bulls, do Philadelphia também, né, cara? As duas clássicas aí. Então vamos, a bola vai subir e vamos para mais um jogão. Vencemos o jump já ali. Bola na minha mão para a gente começar os trabalhos. Temos que manter muita calma aqui, fazer todo mundo jogar, deixar todo mundo... Vem, vem. Isso, garoto. Jumpiei. Tô sozinho. O release é perfeito. Muita gente me pediu para deixar os caras jogarem. Eu tento, galera. Eu tento muito. Vocês não têm noção. Oh, passei. Crava. Esses são os playoffs da NBA. Começando os trabalhos. Parede, boa. Vai. Abriu os Stauskas. Deu um rebote. Ofensivo. The Process. Joel Embiid. Ele tá jogando, hein? Tá querendo esse título. Vem, vem. Isso, garoto. Parede pra mim, vem. Não, vai pra onde? Volta. Bate na massa. Voa, garoto. Boa, Joel Embiid. Tá querendo muito esse título. Tá jogando demais o Joel Embiid nos playoffs. Bola lá dentro. Jimmy Butler. Ai, passe picado pra fora. Aí me quebra. Aí me quebra total. Bora, Durant. Tem que fazer o Durant entrar mais no jogo, né, cara? Essa é a minha meta. Vamos, Durant. Oh. Vai, Durant. Bola pra três. Pra três. Boa, garoto. Ih, olha o Jimmy Butler. Ai, velho. Olha o Jimmy Butler. Me subestimou. Me deixou sozinho ali no arremesso. Achou que eu não fosse para arremesso, não. Vocês viram isso? Pirulito roubado. Vão comigo, vem comigo. Ai, bora, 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 boa. The Process. Joel Embiid. Se tem alguém que tá ligadaço, esse alguém é ele. Meu Deus. Meu Deus. Vambora, rapidinho. Ui, quase que eu passei errado. Durant. Cheguei. Calma. Cola nele, cola nele, Embiid. Embiid. Olha o Dwayne Wade. Olha o Dwayne Wade. Jimmy Butler. A transição. Sai. Ai, o cara me segurou, velho. Belo passe. Olha o passe do Cameron Payne pro Nenê. Olha o Nenê. Ai, ai, ai. Não tinha ninguém lá disputando o rebote, cara. Mirotic. Ai, daí. Ah, você não quer marcar o Butler daí, não? Quer? 33-33. Jogo equilibrado, voltando pro segundo quarto. É, vou voltar no banco, né? Já era de se esperar. Jogo equilibrado até aqui. Segura. Vai. Kevin Durant. Vamos botar ele mais no jogo. Simmons, vai pra onde? Volta. Simmons. Calma, calma. Vai. Crava. Crava, sim. Tá bom. Bora trabalhar com o Simmons. Olha o Durant. Vem comigo, isso. Vou dentro. Vou dentro. Vou dentro. Vou dentro. Meu Deus do céu. Olha, cara. Essa parada aqui não tem que ter mais, cara. Vocês viram isso, cara? Saindo aqui do pick and roll. Saindo aqui do pick and roll no arremesso. Vocês viram ele me segurando? Calma. Ih. Jumping. E aí, o release é perfeito. Que jogadinha linda. Que drible. Que drible maravilhoso aqui para esquentar os playoffs. Só tá começando os playoffs da NBA.
Crossover. Sozinho, tô sozinho. Ai, meu Deus do céu! Pegou! Vem, isso! Simmons, esses são os playoffs da NBA. Ben Simmons lá em cima, alley-oop na cabeça do Nenê. Olha o Ben Simmons. Wade, pra onde Wade? Cola nele, cola no Nenê, cola no Nenê. Wade, ah não, pick and roll não, sai, ai pick and roll, caí no pick and roll, caí do Wayne Wade. Vamos voltando pro terceiro quarto, 56 a 51. Jogo equilibrado, jogo bom, jogo gostoso, mas dentro de casa, fi. Jogo 2, a gente tem que ganhar, mano. Tem que partir pra dentro agora. Kevin Durant com 7 pontos, olha, tá com 3 de 7. Não tá bem. Kevin Durant não tá confiante. Olha, ali de longe não, né? Não pode marcar o cara de longe. Segura, errei a bandeja. Não era a bandeja que eu queria fazer não, cara. Olha, o Simmons já tá com 16 pontos. Pega o homem, gente. Olha o Kevin Durant frio. 11 a 2 aqui, uma corrida do Chicago Bulls. Conseguiram virar o placar. Ó, olha como o cara segue, ó. Se liga, Cameron Payne, ó. Cameron Payne, jumpiei. Meu Deus do céu. Cameron Payne caiu no drible. Só faltou ir ao chão, mas vocês viram como ele marca, cara? Eu espero que isso suma no 2K18. Que jump lindo. Marcando. Corre lá, o cara tá sozinho aí. Isso, patulha. Wade. Dwayne Wade. Fade away. Que lindo. Lindo fade away. Dwayne Wade. Simmons, picado, boa. Simmons já com 20 pontos, hein? Tá animado, garoto. Olha. Vai. Olha que passe perigo. Era pra cravar, velho. Numa dessa você ganha bloqueio de bobeira. Pega. Isso. Vambora. Sai. Eu vou dentro. Oh! Wade! Oh, Dwayne Wade! Olha esse drible no Dwayne Wade! Meu Deus! Esses são os playoffs da NBA. Que drible, garoto. Puta, calma. Cola aqui em mim, vem. Olha isso, cara. O cara adivinha pra onde eu vou, tá ligado? Passei. Vai, o Cafó. Oh, meu Deus, o Wade. Tira o Wade da marcação aqui, alguém. Tira. Aro. Rebote. Boa, vem comigo. Isso, garoto. Vambora. Vai. Solta essa bola. Isso. Vem comigo aqui, vem. Isso, garoto. Olha o Wade. Dwayne Wade. Treinador, tira o Dwayne Wade da minha marcação. Isso não tá dando certo, treinador. Tira o Dwayne Wade. O Cafor. Aro. Ah, não. Porra, o Cafor. Não dá pra confiar no Cafor, cara. Olha o Cameron Payne. Pull up. Ai. Vambora. Vou responder com a minha moeda. Pull up. Ai, na linha de trem, tava em cima. Caiu. Mas tava em cima dali. Ah, tava em cima. Calma. Marcação nele. Vamos roubar. Olha o Payne. Calma. Puta, calma. Jimmy Butler. Fade away. Que coisa maravilhosa. Vambora. Vou dentro. And one. Foi dentro, garoto, com confiança. Boa, vamos trabalhar. Dwayne Wade, eu não consegui colocar o Durant no jogo, mas coloquei o Simmons, né? Cada jogo é um jogo, vai, pra três. Cada jogo uma história, Kevin Durant. Soltou, vamos dentro da bandeja, humildona. Jimmy Butler, aí Simmons. Meu rebote. Calma, vamos. Kevin Durant, daí. Pra três. Ai, boa, garoto. Vambora, ambiente, demorou, velho. Olha o passe do Kevin Durant. Tá ligado, hein.
Wade. Não cheguei. Oh! Caí no drible. Boa, garoto. 115 a 102, 35 segundos para terminar o jogo. Acho que eu não volto. Vamos ver se eu vou voltar. Não voltei. Vamos simular, né? Não quero nenhuma surpresa. Vencendo por 13 pontos. Tô até com medo, cara. Tô até com medo de simular esse jogo. É isso aí, victory! Vitória do time do Philadelphia 76ers. Bela vitória do time, 31 pontos, 5 rebotes e 14 assistências. Ainda não consegui fazer o Durant jogar, cara. É o meu desafio nesses playoffs. Mas... Vocês vão ver na box score agora. Olha só, terminei então com 31 pontos, 4 turnovers, 12 no plus minus. Tá bom, não tá ruim não. 14 assistências, 5 rebotes, como eu já tinha falado, né? O Ben Simmons terminou com 26 pontos e 17 assistências. O Durant terminou com 17 pontos. É ruim, não é a média dele, mas também não é ruim, tá ligado? Mas eu tenho que fazer o Durant jogar, eu sei, tá todo mundo me cobrando isso, mas... No primeiro jogo foi o Embiid, que jogou pra cacete. No segundo foi o Simmons. Agora, por lógica, vai ser o Durant, não tem jeito. Alguém tem que pagar esse preço aí. Olha o Cameron Payne, terminou com 25 pontos, hein? Jogou muito bem na minha marcação. Foi bem. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, não esqueçam de fazer sempre aquela avaliação marota aí pra ajudar no crescimento do canal. Com o seu like, que é sempre muito importante, valeu? Compartilha também aí a série com todo mundo que gosta de NBA. Tá chegando o 2K18, hein? Tô ficando por aqui. Valeu. Fui. Hey, thanks, Kevin. Hey, congrats on the win. Leading the team in scoring. How were you able to create shots for yourself? You know, a lot of it's just working myself into the natural flow of the offense. My teammates kept the ball moving and then got it to me when I had a chance to make a play. So I was just able to capitalize. No doubt, man. Congrats on the win. Appreciate your time. All right, Joe. All right, back to you, Kevin. David, thank you as always. And that about wraps it up for this broadcast of the NBA Eastern Conference Quarterfinals. For Greg Anthony, David Aldridge, Steve Smith, and the rest of our terrific 2K Sports crew, this is Kevin Harlan saying thanks for watching. We'll see you next time. Have a great evening.